Poliana e Leonardo estão organizando um leilão beneficente e muito legal, né? E a Poliana falou um pouquinho sobre isso. Também temos stories da mãe da Poliana Rocha, a dona Eponina, que mostrou os presentes que ela ganhou, os famosos recebidos. Também temos Samara Pink e o seu filhinho Miguel. A Samara, gente, deu de presente um iPhone para a moça que ajuda ela a cuidar do Miguel. Vamos conferir? Gente, tem mulher que às vezes esconde, né? Compra e aí esconde a sacola tudo do porta-mala do carro, pro marido não ver. Eu já vi isso demais, mas hoje não faço mais, não saí dessa fase. Mas eu tô numa fase, eu acho que eu tô pior, porque o meu negócio é reforma. Eu, assim, eu vejo um negocinho, eu já quero reformar. E aí ele fala, Poliana, eu não aguento mais o tanto de gente aqui em casa, cada dia você inventa uma coisa. Então eu espero ele viajar e eu ligo para marceneiro, para pedreiro, para carpinteiro, para bombeiro, e aí reforma aquele trem. Então, ponto a ser discutido na terapia. A louca da reforma tá play. Gente, já estou aqui dentro do carro, cheia de corre para fazer hoje. Nossa Senhora, a unha ainda resolveu descascar. Coisinha de mulher. E eu não sei quem que me mandou mensagem hoje falando assim: ai, Poliana, que roupa que vai amanhã no leilão? Gente, eu vou de calça jeans, uma camiseta, escrito Leilão Beneficente, Casa de Apoio São Luís. Inclusive, essa camiseta a pessoa tá doando pra gente, várias camisetas que os colaboradores todos vão usar. E eu fiquei super feliz e grata. Eu não sei o nome da empresa, mas eu tô passando aqui pra agradecer, porque são muitas camisetas e eles estão fazendo com muito carinho. E assim, não é desfile de moda, não. É um leilão beneficente que a ajuda é toda para a Casa de Apoio São Luís, onde os pacientes estão precisando muito e nós vamos assim, de alma e coração. Tini, me ajuda a cuidar do Miguel. E ela tá com o celular meio naquele estado. O Miguel vai dar um celular novo pra ela. Peguei aqui uma caixinha de um presente Samara, né? Caixinha de um presente que eu ganhei. Que gostei muito. Muito obrigado, minha senhora. Estou reutilizando essa caixinha porque não tinha uma caixinha de presente aqui em casa. Vou colocar com um bilhetinho pra ela. No oftalmo, para tirar as meias do Miguel, para ele dar uma respirada. Já tá todo sujo, olha. Jesus, toda bagaça. Vou comprar agora. E a gente parou para almoçar. E agora a gente tem a mamãe da Poliana Rocha mostrando os presentes que ela ganhou, gente. A dona Eponina, ela ama um recebido, né? Vamos conferir? Ó, tia, hoje o recebido é da Decência, hein? Adoro os produtos da Decência. Os conjuntos que eu tenho que eu mais gosto são da Decência. Aí minha filha Poliana fala com a mamãe, põe aquele roxinho. Mãe, põe aquele. Então, para sair com a Poliana lá em Goiânia, eu tenho que ir com os conjuntos da Decência, porque ela adora, ela gosta demais. E... Nossa Senhora! Cada dia vem um mais lindo. Adoro os conjuntos da Decência. Ai, gente, a gente fica bem arrumado, né? Com um sapatinho de salto, ó. O Leonardo até fala, nossa, tá bonita. Uai, minha filha, é os conjuntos que me põe bonita. Olha que o vermelho, que Olha! lindo, não é? Ela ganhou um vermelho pro Natal, hein? É. Olha que lindos detalhes aqui, ó. Olha aqui. Já tem o roxo que ela mandou. Um Tem um lilás. lilás que mandou. E agora o E vermelho. agora o vermelho. E com a calça. Nossa, que lindo! Adorei! Muito obrigada! Estou muito feliz. E é uma delícia esse conjunto, não passa calor, não, sabe? Você fica bem vestida e Fresco confortável. e fresquinho, né? É, confortável. Adorei! Muito obrigada!